Salve, rapaziada, continuação aí de Black Frag. Deixa eu dar uma olhadinha como é que tá a nossa situação. Estamos com 714 de. Ah, galera, vamos ter que entrar no local. Tem que entrar no local para resolver, né? Chegamos ao local. Já tínhamos visitado esse local, mas vamos para a missão principal. Esse cara aí. Parece que uma ajuda para desaparecer seria bem-vinda, amigo. Aí, vou comprar aqui uma. A gente compra uma espada, né, mano? Bloody. Que é a espada? Porra, fiquei stealth. Maneiro. Yes. You want something? Primeiro vou comprar munição. Bala. Dado já temos. Ok. Espada. Essa mesmo. A espada se estragou, tá ligado? My thanks. Arrivederci. Arrivederci. Fica com Deus também. Mamma mia. Sei lá se é francês só. Tem que comprar espada, galera. Não sabia. Vou chegar lá. Espada no combate tá fazendo falta, velho. É aqui, eu vou lugar aqui. Não mais o governador. Capitão Kenway. Tens algo para mim? A atual localização do templário Woods Rogers. Ele está participando de uma pequena atividade política. Então seja discreto. Dizem que o rei George chama Rogers. Nossa, de volta. Essa mulher fazendo essa sentada de fato, assim, porra. Não está feliz com o seu progresso em Nassau. Piratas demais ainda andando por aí, pelo que ouvi. Vais precisar de um disfarce para enganar os abastados nessa festa. Sugiro que faça uma visita ao diplomata Ruggiero Ferraro. Ele está na lista há algum tempo. Entendido. Podes enviar isto à Inglaterra para mim? Pois não. Um navio parte amanhã. Caroline Scott Kenway, Travessa Hawking, Bristol. A cartinha de amore. Amore. Cartinha de amore. Que é isso aqui, mano? Não sei. So they say. But then I'm a firm believer in ignoring such mass hysteria and informing. What are you on about? Stop this already. Sing the fazer aqui uma gente, sobe, caramba. Como é que eu chego aqui na parte de cima desse edifício? Não tem como subir aqui, tem? Ah, tá pela casa. Ah, meu irmão, dá um tempinho, velho. Sai daí, boneco. O boneco parece maluco, velho. Subiu sem eu determinar. É bom sempre estar atualizando esse negócio aqui, cara. Porque você precisa dessa parada para poder fazer viagem rápida.
Apesar que esse aqui eu acho que eu já fiz. Tô lembrado desse aqui. Eu já fiz essa parada aqui, não? Se não fiz, tá muito parecido, mano. Encontro diplomata italiano. Onde esse cara tá? Truly shall you be amazed by the variety of loot I stock in my humble store. Talvez podemos. Posso parecer durão por fora, mas não sou nenhum beberrão, isso eu juro! Resgataste-me das profundezas, capitão. Agradeço de coração. There's no need for being ornery here, now is there? Can be no food in the never happy. Haven't you boys anything better to do than to pull the hair off? Help! Even temper and throw! Introdução à geografia. Mano, sinceridade. What the place is it doing?
minds and sending you both on your merry way. The thrifty man's refuge here. All the prices are trifling. Mad as a bee, you of a buying disposition. Esse cara aqui. I'd like to see proof of such a thing. Now, now, no need to get your drunken arses into trouble. The last man thought he could play with me. Is that the most intelligent? A respected advocate taking each other. What, you bastard? Get your legs put and set yourself out. Prepare to bleed. Cara, eu não consigo trocar de arma. Como assim, cara? O que aconteceu quando eu não consigo botar a espada? Sabe por causa dessa porra dessa roupa, mano? Typical bloody men. Not one whit of sense to be found between. Lovely. How much? I think you've had enough. Just listen to you, savages. Stop in my teeth, more intimidating than you. If value's what you seek, travel no further this day. You found it. Requiring almost no disciplining. No, we're still holding Daniel's ship offshore. Some sort of inspection. Caramba. Ah, pô, tá no barco, né, mano? Não. Settle down. There's no need. He's lost control. Mano, não sei se sei lá, velho. Oh, only had the one, and already he's besotted. Ah, the doggess will see to it. Ah, go on, you bastard. Get your legs buttered and set yourself elsewhere. Be part of me, lad. Just go before you regret it. Quite like to see. Come on, today I'm feeling especially generous. Are you the Vermilion Primrose? O cara tá vendendo escravo, mano. Isso mesmo? Odds and ends of every description. Price to change hands. Truly shall you be amazed by the variety of loot I stock in my humble stall. Yes? Mano, devo ter dado tilt, cara. Não é possível. Mano, deu tilt nessa porra, galera. Vou fechar aqui e volto com
com a continuação aí, não é possível.